estar aqui recebendo esse prêmio em nome de toda a equipe, em nome do Cacá Diegues. Eu encontro um dos diretores do documentário, um dos diretores de unidade, tenho um prazer imenso de receber essa Margarida de Prata, porque durante a jornada foi um trabalho de equipe que Cacá montou uma equipe de 5 jovens cineastas para a gente realizar. E nada melhor do que nós jovens estar em contato com outros jovens e nos descobrir na jornada, porque foi um prazer enorme, foi uma descoberta, uma experiência incrível poder fazer esse filme durante a jornada.